Boa tarde, galera. Aqui é o Xandeira na queda livre paraquedismo em Boituva. Estamos aqui, ó, domingão, dia de sol. Toda aqui a galera toda pronta aí. Beleza. Tá aqui, ó, a próxima vítima. E aí, Melissa, tudo bem? Tudo. Conta pra gente aí, qual que é a brincadeira hoje? Vamos saltar, né? Vamos pular um pouquinho. Cai no mundão. Chegar perto de Deus. Cai no mundão de paraquedas? É. Então tá bom. Então aproveita pra conversar bastante com ele, que a ligação é local. Beleza? Então tá, joia. Deixa eu apresentar. Eu sou o Xandeiro e vou saltar com a Melissa. Valeu, essa galera toda aí tá junto. Todo mundo vai cair do avião. Aê, queda livre. Valeu. Melissa, vamos fazer um treino no nosso carrinho lá? Falaram, eu fiquei com o pé atrás, pensei, não posso ir, é muita adrenalina pra mim.